coração, Senhor. Para que o nosso coração possa arder na Tua presença. Leva-nos a olhar para a Tua cruz a cada dia. Que a Tua cruz é que nos permite Te adorar. É o perdão, o sangue de Jesus que nos permite nos aproximar. E nós queremos olhar para essa cruz e sermos agradecidos pela obra de Cristo ali. De descanso. Não para este grupo.
É assim, com música e alegria, que o Ministério Curando com um Sorriso começa suas visitas pelos hospitais de Belo Horizonte. Se enfeitar, pintar o rosto, vestir a criança que habita em nós. Quando a missão é nobre, vale todo o esforço. Levar a fé com alegria, fazer com que as pessoas realmente conheçam Deus verdadeiramente e que elas não se sintam sozinhas. E é isso que a gente vem trazer, amor para as pessoas. Vai trazer Jesus de uma forma alegre, de uma forma divertida, é mostrar que Jesus é o amigo certo de todas as horas, até mesmo numa tarde de domingo. E mostrar para elas que Deus as ama verdadeiramente. Impossível se sentir sozinho no mesmo ambiente onde esse ministério da Igreja Batista da Lagoinha está. Há quase 20 anos, por onde passa, deixa os corredores coloridos e dá voz à esperança. Gostei muito, me fez mais feliz, acalmei mais, gostei bastante. A gente vê que no olhar dela vem a esperança, o renovo do Senhor na vida delas, e isso é gratificante. E também ver as crianças, mesmo doentes, elas, a alegria delas no rosto, isso paga tudo, não tem preço. Fernanda é enfermeira e está acompanhando seu filho no Centro de Tratamento Intensivo Pediátrico do Hospital Odilon Beres. Ao ver o grupo passando pelos corredores, pediu que ele voltasse para compartilhar da leveza que carrega. Porque eu conheço esse projeto. Eu conheço esse projeto e acho que isso melhora muito a questão da clínica realmente do paciente, né? A questão do ambiente hospitalar, isso precisa acontecer mais vezes. Isso melhora em todos os âmbitos, né? Tanto o espiritual da criança, tanto a motivação da criança. Há realmente um resultado eficaz. Sou fã desse projeto. Ritmo e movimento, música e oração. A fé para encarar a dor vem de Deus e é transmitida nos sorrisos. Senti a presença de Deus através do louvor, através da oração das meninas. Foi uma bênção. Significou muito e eu creio que muitos corações aqui também foram alcançados através desse trabalho. Não só os pacientes e seus familiares, mas também a equipe médica tem sido impactada pelos frutos desse trabalho. Essa ação ela é muito rica em amor, carinho, atenção. A gente gosta muito dessa ação que vocês fazem, né? Porque é um momento de alegria. É, diante do momento de tristeza que eles estão passando aqui dentro. Deixa a gente feliz também. Eles acham bacana, acham legal, alegra o povo, traz uma palavra de conforto, né? Eu já sou animada, com eles eu animo um pouquinho mais. Juliana fez do sorriso estampado no rosto do outro o motivo da sua missão de vida. Há 14 anos em capelania hospitalar, 7 no ministério, decidiu ser um instrumento de cura por meio da alegria. Quando eu me deparo com a dor do outro, eu me sinto útil. Quando eu me deparo com a dor do outro, eu me sinto humana. Então eu percebo que os meus problemas não são nada e valorizo muito a vida. Aí que eu tenho mais vontade de viver ainda, quando eu tô aqui no hospital e eu vejo o quanto que a gente tem mais a agradecer do que a murmurar, a reclamar mesmo. Quando eu vejo alguém sorrir, para mim, ali existe vida. Ali existe realmente algo que pode mudar o cenário da vida das pessoas. É bom para ela se divertir, se distrair. Ela gosta muito da igreja, ela brinca muito na igreja, ela louva. E é muito bom a participação, para se distrair e brincar. É muito bom ter a presença de Jesus. É muito bom saber que as crianças correspondem, que elas entendem o que a gente está falando. De alguma forma, é uma semente que está sendo plantada. E elas vão ser, realmente, vai florescer, e elas vão ser salvas, elas vão ser curadas, elas vão lembrar de Jesus um dia. É isso. E enquanto há esperança, vale a pena sorrir, fazer sorrir e sorrir de novo,
para a vida. Eu vi que aqui era onde Deus iria me usar com louvor, com a música, e ver essas vidas, ver o sorriso das crianças é o que realmente me move, e eu fico muito emocionada com esse ministério, porque eu realmente eu sei que é para isso que o Senhor me chamou. Eu vivo aquilo que Deus quer que eu viva, e Ele é o motivo de todas as coisas. Graça e paz do nosso Senhor Jesus Cristo, nessa hora nós vimos esse vídeo tão inspirador. Um vídeo que mostra aquilo que Deus tem feito no nosso meio, abençoando pessoas, de fato transformando a vida de pessoas. E nós somos gratos por cada irmão, por cada pessoa que faz parte dessa obra, às vezes dando o seu dízimo, a sua oferta de uma forma tão generosa. E nesse momento, nós vamos dar a todos a oportunidade de também participar daquilo que Deus tem feito no nosso meio como Igreja da Lagoinha. As contas estão aqui na tela agora e você pode também participar sendo muito generoso para abençoar tantas vidas que são alcançadas por aquilo que estamos fazendo para o Senhor. Saiba que só existe uma maneira de ofertar, é com alegria. Quando nós entendemos aquilo que Cristo fez por nós, de fato nós entendemos a Cristo, sabe, aquilo que Cristo pode fazer por outras pessoas. E às vezes você fala assim, puxa, eu não tenho tempo para nada e tudo mais. Mas sim, quando nós vivemos intencionalmente, vivendo, sabe, tempos tão corridos, mas buscando viver, anunciar a Cristo e também abençoando aqueles que estão correndo a carreira deles para alcançar pessoas que o nosso relacionamento não pode. A oferta, o dízimo é para isso também, para justamente vivermos como família de fé, abençoarmos uns aos outros e assim dizer e provar da fidelidade de Deus. Entregue, faça aí sua TED para que você possa também participar daquilo que Deus tem feito no nosso meio. Nessa hora nós vamos continuar a nossa série O Sermão do Monte. Mateus 6, a partir do verso 5, nós vamos ler até o verso 15, hoje entrando na oração do Pai Nosso, se Deus assim quiser. Mas antes eu quero orar por nós, para que Deus fale conosco nessa hora e que a gente possa entender a sua palavra em nome de Jesus. Senhor, muito obrigado, porque é uma enorme oportunidade, um privilégio estar aqui anunciando a tua palavra diante de tantas pessoas. Aqueles que já vivem contigo e talvez aqueles que estão buscando o Senhor ou aqueles que talvez nem buscam a Ti, mas que hoje possam Te encontrar. Te peço, Pai, que o Senhor dê graça à minha vida, que eu possa ter, Pai, as palavras corretas do Senhor, que eu possa ser, Pai, claro naquilo que o texto apresenta. Em nome de Jesus. Amém. Mateus 6, verso 5 diz assim: e quando vocês orarem, não sejam como os hipócritas. Eles gostam de ficar orando em pé nas sinagogas e nas esquinas, a fim de serem vistos pelos outros. Eu lhes asseguro que eles já receberam sua plena recompensa. Mas quando você orar, vá para o seu quarto, feche a porta e ore a seu pai que está em secreto. Então seu pai que vê em secreto o recompensará. E quando orarem, não fiquem sempre repetindo a mesma coisa como fazem os pagãos. Eles pensam que por muito falarem serão ouvidos. Não sejam iguais a eles, porque o seu pai sabe do que vocês precisam antes mesmo de o pedirem. Vocês orem assim: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome.
venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Dá-nos hoje o nosso pão de cada dia, perdoa as nossas dívidas, assim como perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Pois se perdoarem as ofensas uns dos outros, o Pai Celestial também lhes perdoará. Mas se não perdoarem uns aos outros, o Pai Celestial não lhes perdoará as ofensas. Esse texto está dentro de algo que Jesus fez, que é o Sermão do Monte. O sermão é justamente o discurso do rei, Jesus dizendo como é o seu reino, como é, ou seja, qual é a cultura do seu reino e quem faz parte dele. Não é um discurso moralista para que você faça parte do reino, mas é sobre o reino, é sobre o rei, e ele diz a respeito da sua cultura. E ele já nos ensinou várias coisas, e aqui ele diz no verso 6, 1, tenham cuidado de não praticar suas obras de justiça diante dos outros para serem vistos por ele. Se fizerem isso, vocês não terão recompensa alguma do Pai Celestial. O que Jesus vai dizer agora a respeito da oração? É justamente quebrando um paradigma das nossas vidas, às vezes daquilo que nós aprendemos sobre como orar ou por que orar. Mas ele vai ainda mais fundo e vai trazer a nós a motivação da oração. Por quê? Muitas pessoas oram. Não são somente aqueles que creem em Cristo que oram. Muitas religiões oram e oram até mais do que nós. Portanto, por que que Jesus está nos ensinando essas palavras? E isso está ligado a esse versículo 1 que eu li. Não fazermos as nossas obras de justiça para sermos vistos pelos outros. Você sabia que até mesmo a sua forma de orar e o porquê você ora pode ser uma coisa que você faz para buscar aceitação? Aceitação de Deus e aceitação das pessoas? Pois é, o que o texto está dizendo é que existem pessoas que fazem isso. Existem as pessoas que oram a Deus, até mesmo ao Deus Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, até mesmo nas nossas igrejas e até mesmo nós. Muitas vezes oramos de uma maneira totalmente equivocada, com um coração totalmente equivocado, porque nós estamos querendo exercer um ser espiritual de uma maneira que nós verdadeiramente estamos buscando sermos reconhecidos pelos outros e não para agradar a Deus. Por isso, Jesus começa chamando a nossa atenção àquilo que ele chama de hipocrisia. É quando nós vamos atuar na forma de orar. A pergunta básica que deve iniciar esse sermão é: você ora diferente quando você está dentro do quarto ou quando você está diante das pessoas? Qual é a sua resposta? Eu vejo isso claramente na nossa vida de líderes e pastores, porque muitas vezes no nosso quarto nós somos como gatinhos de oração, mas chega aqui nesse púlpito, nesse palco, com essas luzes, com esse tanto de gente, a gente se torna um leão, a gente fala mais alto, a gente vibra, a gente chama a igreja junto, ou seja, é uma atuação. E uma das coisas que nós muitas vezes achamos é que quem ora mais alto é quem é mais atendido. E Jesus está dizendo tantas coisas aqui que nós vamos ver. Mas eu gostaria muito que você já refletisse sobre isso. Existe uma diferença na maneira que você ora sozinho, da maneira que você ora perto de outras pessoas? Só essa resposta já explica por que Jesus está dizendo tudo isso. E ele diz assim: ore
a seu pai que está em secreto. Nós vemos que nesse texto existe essencialmente dois tipos de pessoas que oram. Dois tipos de pessoas que oram. Uma, o texto diz que são os pagãos. Ou seja, o que o texto está dizendo aqui é que um pagão não é apenas aquele que não reconhece Deus ou não crê em Deus. Um pagão é necessariamente aquele que não entendeu a relação correta com Deus e age como se a relação com Deus ou com outros deuses ou com aquilo que ele bem entender fosse uma relação de troca de favores. E é isso que Jesus está nos chamando atenção. Oração não é troca de favores. Oração não é negócio. Oração é família. Por isso que ele diz no texto, olha, quando você orar, vá para o seu quarto, feche a sua porta e ore ao seu pai que está em secreto. Uma das coisas que Jesus nos chama é esse princípio, esse sentimento, essa afeição da família, do pai que nos vê em secreto, que conhece todas as coisas, que conhece a motivação do nosso coração e até mesmo, principalmente, as nossas necessidades. Porque ele disse no texto, olha, vocês acham que falar aquilo que vocês precisam para Deus, Deus já conhece antes de vocês pedirem. Então, por que orar? Porque, essencialmente, a oração demonstra o fator essencial do nosso coração. Eu não oro para deixar Deus ciente das coisas. Eu oro para que eu esteja ciente das coisas de Deus. É um relacionamento que vai mudando o meu coração e não o coração de Deus. Porque Deus é perfeito, Deus é bom, Deus é justo, Deus é o Senhor, o Criador. Ele nos criou, Ele tem um propósito para nós e nós oramos nesse relacionamento de um pai que ensina seu filho e deixa o seu filho aproximar. Sabe, eu tenho hoje dois filhos e muitas vezes eu permito e eu busco que eles façam coisas junto comigo, não porque eu preciso que eles façam, mas porque eu quero ensinar-lhes o valor das coisas ou estar próximo deles e que eles até deixem achar, se deixem achar, fiquem achando, ah, eu fiz isso com o meu pai, eu carreguei isso para ele, eu sou forte, eu sou bom, meu pai precisa de mim. A grande questão é que Deus não precisa que você ore a Ele para, sabe, para que Ele seja Deus. Mas você precisa de orar a Deus para que você seja realmente quem Deus te criou para ser. A oração, ela não é um exercício religioso como Jesus está dizendo sobre a atuação dos hipócritas. Ela não tem nada a ver com aquilo que eu falo ou se eu falo muito. Muitas pessoas acham que se eu ficar 2 horas orando e tudo mais, isso vai ter efeito. Mas a questão aqui não é o quanto tempo você ora, mas é o que você ora e como você ora. Por isso, Jesus está dizendo, existem dois tipos de pessoas que oram. Aquelas que oram como um negócio e aqueles que oram como uma família. E essas duas pessoas, muitas vezes, estão entrelaçadas em nós. O que ele diz aqui, ele fala assim, olha, e quando orarem, não fiquem sempre repetindo a mesma coisa como fazem os pagãos. Os pagãos repetem a mesma coisa porque eles creem que se eles falarem muito, se eles apresentarem muito, se eles se sacrificarem muito, se eles jogarem, se eles apresentarem algo a Deus, se eles fizerem algo para Deus, Deus vai fazer algo por eles. Ou seja, é uma performance. Se eu performar bem para Deus, se eu trazer resultado para Deus, se eu trouxer fruto para Deus, Deus vai me dar de volta. É como um negócio, como um contrato. Olha, eu fiz isso para você, então eu espero que você faça isso para mim. E quantas vezes, irmãos, nós ficamos repetindo as coisas como os pagãos?
E o que Jesus quer nos ensinar é que oração não tem nada a ver com quantidade. Por mais que ela seja de extremo valor, se ela for feita da maneira correta. Oração não tem nada a ver com pedir, porque o texto diz que ele já sabe o que nós necessitamos antes mesmo de pedirmos. Logo, a oração tem a ver com o princípio da adoção. A adoção é justamente quando nós entendemos que agora não precisamos performar para Deus, não precisamos mostrar os nossos méritos para Deus, não precisamos entregar para Deus alguma coisa porque fomos adotados, recebidos em uma família. A Bíblia diz que nós, que estávamos mortos nos nossos pecados e delitos, fomos adotados por Deus por meio da obra de Cristo, que Jesus, o primogênito do Pai, fez o que fez, morreu na cruz por mim e por você, ressuscitou ao terceiro dia, para que agora ele fosse o primogênito dentre muitos. Antes ele era o único, agora ele é o primeiro, porque Deus nos adotou. E é justamente isso que nos traz a perspectiva correta da oração. A adoção é uma coisa tão linda e que nos fala tanto, porque ela tira aquele que é adotado dessa maneira de performar, de ter que dar resultado, no sentido de que quando eu oro ao Pai, eu não oro ao Pai porque eu preciso entregar ao Pai alguma coisa para que o Pai me ame, porque Ele é meu Pai e eu já sou seu filho. Ou seja, quando nós somos adotados na família de Deus, quer dizer que nós temos uma posição legal que não é modificada por aquilo que eu entrego, não é modificada pela forma que eu performo na oração, pelo tanto de sacrifícios que eu faço, não tem nada a ver com isso. Portanto, a oração não tem nada a ver com isso. Eles pensam que por muito falarem serão ouvidos. Ou seja, tem gente que acha que vai falar tanto que Deus vai falar assim, chega, já falou demais, cara, não estou aguentando mais você tanto falar na minha orelha. Toma esse negócio logo. Não é assim. Não é isso que Jesus está dizendo. Jesus está dizendo a respeito de algo que é totalmente diferente. E primeiramente diz respeito a motivação do coração. Sabe por quê? Porque os pagãos estão orando por causa da sua justiça. Lembra lá do verso 1 aqui de Mateus 6? Tenham cuidado de não praticar suas obras de justiça diante dos outros para ser visto por eles. Nós vimos que a esmola é uma maneira de exercer a nossa espiritualidade, agora a oração e depois o jejum. Na oração, o que Jesus está quebrando é justamente que o pagão ora por causa da sua justiça, ou seja, ele não se arrepende da sua justiça. Porque essa é uma coisa que nós temos que aprender para então aprendermos a orar. Você não precisa somente se arrepender das coisas más que você faz, mas da motivação pela qual você faz as coisas boas. E é isso que Jesus está mostrando, que existe uma diferença daqueles que oram para entregar alguma coisa a Deus e receber um negócio, um business. E existe aqueles que foram adotados, são filhos e oram para se relacionar com o Pai, para entender o coração do Pai, para viver junto com o Pai. Que tipo de oração você faz? E uma das coisas que nós temos que aprender, queridos, que a gente precisa aprender, é que Deus, Ele não escuta você porque você pede muito. Deus escuta você porque você clama no seu coração, porque existe um ardor de dependência, existe uma vulnerabilidade, existe essa vontade de ser parecido com Ele, de ser igual a Ele, de estar com Ele, de se relacionar com Ele, porque na verdade de tudo, Ele é o Pai Nosso. Ele é o Pai Nosso. Ele é o Pai
que cuida, que nutre, que disciplina. Ele é o Pai que nos deixa carregar a sacola só para a gente fazer parte da história. Por quê? Existem muitas pessoas que creem que se elas não orarem, as coisas não acontecem. Deixa eu te dizer uma coisa. Deus não precisa que você ore para que Ele faça. Ele te leva a orar, Ele te chama a orar para ser como esse Pai que te deixa participar da obra dEle. Porque quem faz é Ele. Mas Ele nos chama para viver essa família. Ele nos trata nessa posição. Olha, se você for um bom filho, se você fizer isso, eu vou te amar. Mas se você for um filho mau, eu vou te castigar. Você não vai ser ninguém. Eu vou te, sabe? Ah, não tem nada disso, irmãos. Você não ora para ser de Deus. Você ora porque você já é de Deus. E você precisa tomar posse dessa verdade para que você ore corretamente. Porque a oração, ela é aprendida. Oração não é só falar com Deus. A oração não é só abrir a boca e falar. Porque se fosse assim, Jesus não teria parado para nos ensinar a orar. Porque Ele nos ensina, então, primeiramente, que essa oração não tem nada a ver com performance. Não tem nada a ver com aquilo que eu produzo, não tem nada a ver com o tanto que eu falo, com as coisas que eu falo, se eu cito a Bíblia, se eu não cito a Bíblia, não tem nada a ver até mesmo se eu falo. Sabe por quê? Porque, irmãos, antes que a palavra chegue na nossa boca, o salmista diz: Senhor, o Senhor já conhece. Aí você pensa assim, cara, se Deus então já sabe tudo, para que eu vou orar? Você vai orar porque você quer estar com Ele, conhecer mais dEle, viver com Ele, se relacionar com Ele. Você quer viver essa gratidão de alguém que te adotou. Se você não entende a adoção, você não entende o Pai Nosso. Você não entende a oração dessa forma relacional. Nós oramos porque somos e não oramos para ser. Não sejam iguais a eles, porque o seu Pai sabe do que vocês precisam antes mesmo de o pedirem. Verso 8. E no verso 9 ele diz: vocês quem? Vocês que fazem parte do meu reino, vocês que são meus discípulos, vocês que são antes de fazer. Vocês que são bem-aventurados, vocês que são pobres de espírito, mansos de coração, vocês que choram, vocês que são perseguidos por causa da justiça, vocês orem assim: Pai nosso que estás nos céus. Somente essa primeira frase já tem tanto significado para nos dizer aquilo que Jesus está nos ensinando a orar. Ele vai dizer três coisas que nós vamos aprender a pedir a Deus. Essas três coisas que estão aqui no verso 9 e 10, diz respeito ao nosso querer daquilo que é dEle. Por isso, Ele diz: santificado seja o teu nome, ou seja, faz-nos santos, para que o Senhor seja engrandecido. Venha o teu reino, venha o seu domínio, sabe, em nós, e seja feita a tua vontade. E logo depois Ele vai nos dar outras três coisas que nós vamos pedir no nosso dia a dia, que é o pão nosso, o perdão das nossas dívidas e não deixar cair em tentação. Mas vamos focar nessa primeira frasezinha: Pai nosso que estás nos céus. A primeira coisa que nós temos que entender é que, novamente, o termo Pai era raramente usado pelos judeus. Eles não costumavam se referir a Deus como Pai. Eles se referiam a Deus como o Senhor dos Exércitos, o Grande Eu Sou, o Magnífico e várias outras coisas que levam à grandeza, que de fato Deus é. Mas o que Jesus está nos ensinando agora é: olha, vocês precisam aprender a se relacionar com Deus como eu me relaciono, como um Pai. Como um Pai,
e como um filho que faz as coisas porque o Pai quer, por amor ao Pai. E uma das coisas mais lindas que você e eu precisamos entender e saber e nos lembrar é que Jesus morreu naquela cruz, ressuscitou ao terceiro dia, não porque Ele essencialmente queria salvar você, mas primeiramente Ele fez isso porque Ele ama o seu Pai e porque o Pai te ama. Porque Deus, Ele veio ao nosso encontro, que era da vontade de Deus que Ele resgatasse o ser humano da sua maldade, de todo o lixo que ele se tornou, sendo morto no seu pecado. Jesus morreu naquela cruz por amor ao Pai, fazendo a obra do Pai. Se você ler João, você vai ver João 5, Jesus dizendo: tudo que eu faço porque o meu Pai está fazendo. Eu não falo as coisas de mim mesmo, eu só falo aquilo que eu escuto do meu Pai. É essa relação de oração que nós devemos buscar, falar as coisas do Pai, aprender as coisas do Pai, viver como Jesus, pela ótica do Pai. Por isso, a primeira coisa que nós devemos saber que Deus é Pai. Mas outra coisa também que Ele disse é que o Pai nosso. Muitas pessoas vivem um relacionamento com Deus totalmente individualista, sem enxergar o próximo. Será que você é assim também? Que você só ora meu Pai, Paizinho, e você só quer que Deus faça algo por você, e você não olha para o lado, e você não enxerga que o Pai é nosso, que o Pai é o Pai de uma família? Isso também é importante saber, porque é justamente esse termo que vai nos expressar um Deus pessoal, que interage, que nutre, que se importa com o nosso dia a dia, que vem ao nosso encontro. Vamos lembrar aqui daquilo que diz o credo apostólico: creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra. Agora leia novamente essa frase: Pai nosso que estás nos céus. O que Jesus está dizendo é justamente aquilo que o credo resume, dizendo quem Deus é e a relação que Ele tem conosco. A primeira relação que Jesus mostra é que Ele é um Deus pessoal. Ele é um Deus que não é um ser, alguém que criou o mundo, deu corda e está lá longe jogando FIFA enquanto o mundo se acaba por aqui. Deus não. O Deus Pai do nosso Senhor Jesus Cristo é o Criador Todo-Poderoso que veio até nós, pessoal, que interage conosco, que cuida de nós, que nos salva. Por isso, Jesus está dizendo: olha, Pai nosso, íntimo, relacional, que está nos céus, demonstra a grandeza de Deus. E uma das coisas mais lindas é você e eu sabemos que Deus é tão grande, tão grande, tão grande, que Ele consegue, que Ele tem o poder de se relacionar com cada um de nós, como se fôssemos os únicos. Mas uma das coisas que Deus também faz é nos tirar de nós mesmos, nesse sentido de que o Pai Nosso também é algo muito intencional de Jesus para nos mostrar que Deus não está interessado em cultivar a sua vida egoísta, egocêntrica, sabe, aonde você acha que Deus só precisa se importar com você. Porque Deus está dizendo: olha, eu sou o pai de uma família e você tem muitos irmãos. Muitos irmãos. Eu gosto muito da frase do nosso pastor Márcio, que diz assim: não é você quem escolhe quem são os seus irmãos, mas é o seu pai. Quantas vezes, irmãos, nós estamos nos degladiando para dizer quem é irmão e quem é primo, quem não é e quem é. Mas deixa eu te dizer algo: todo aquele que confessa Jesus com a sua boca, todo aquele que vive para Jesus, todo aquele que quer ser parecido com Jesus, todo aquele que se arrependeu, é nosso irmão. Ah não, pastor, mas aquele cara lá é porque esse cara crê dessa maneira e tudo mais. Eu gosto também de uma outra frase, agora de um outro homem de Deus,
um homem que se chama Agostinho de Hipona, Santo Agostinho, que diz assim: olha, nas coisas que são fundamentais, a união. Nas coisas que são secundárias, a gente deve respeitar. A gente precisa entender, irmãos, que existe um âmago da fé cristã que a gente não abre mão, porque é isso que nos faz família. Isso é resumido até mesmo no credo apostólico, que às vezes você fala assim: puxa, esse pastor fica aí falando de credo apostólico, é coisa de católico romano. Não, o credo é justamente é algo que a igreja fez para dizer o que é fundamental. E você pode ver e atestar que todo aquele que de fato subscreve o credo, crê em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, o qual foi concebido por obra do Espírito Santo e nasceu da Virgem Maria, padeceu sob o poder de Pôncio Pilatos, foi de fato crucificado, sepultado, morto, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, está sentado à direita de Deus Pai. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Universal, na comunhão dos santos, na ressurreição do corpo. Eu creio. E são essas coisas que nós temos que entender, porque se nós entendemos aquilo que é fundamental, nós vamos de fato entender que nós não precisamos ficar brigando, mas sim aceitar essa família de fé que Deus reuniu seus filhos. Por isso, ele diz assim: Pai nosso que estás nos céus, e primeiro então ele pede algo maravilhoso: santificado seja o teu nome. Uma das coisas que nós devemos aprender é que Jesus está dando uma ordem daquilo que nós vamos orar. A primeira coisa que esse termo santificado seja o teu nome quer dizer é: faz-nos santos, faz-nos conforme a ti, nos ensina a ser como o Senhor, nos molda segundo o Senhor. Ou seja, o que Jesus coloca depois de nós louvarmos ao Pai nosso que está no céu, reconhecemos a sua grandeza e a sua intimidade, sabe, é justamente orar, falar: Senhor, eu quero ser como o Senhor é. Eu quero parecer com o Senhor, eu quero ser transformado pelo Senhor. E não orarmos coisas que todo mundo ora, falando assim: Deus, eu preciso disso, eu preciso daquilo, muito obrigado por isso, muito obrigado. Não, a oração, ela começa nesse sentido: faz-nos como o Senhor, nós queremos ser santos, santificado seja o teu nome. E por isso, nós precisamos viver essa história. Mas eu vou aqui parar aqui e no próximo culto nós vamos ver tudo isso juntos. Porque a grande questão é: se você orasse junto com outras pessoas e orasse no seu quarto, enquanto houver diferença da forma como você ora, talvez você ainda não entendeu o Pai Nosso que está nos céus. E talvez a sua forma de orar ainda não esteja dizendo: santificado seja o teu nome. Mas talvez você, de fato, entendeu essa mensagem, e você que ainda não reconheceu Jesus como Senhor e Salvador da sua vida, quer que Jesus entre na sua história. Você quer se relacionar com Deus dessa maneira, como Pai. Você quer deixar de ser como esses pagãos que se relacionam, sabe, apenas para receberem, para entregarem e receberem, como alguém que precisa cumprir um contrato. Não. Você quer passar a orar a partir de um relacionamento. E por isso eu quero que você repita comigo aquilo que eu vou orar nessa hora. Senhor Jesus, nessa hora eu reconheço o Senhor como meu Salvador, como meu Senhor. Entra na minha vida, faz morada em mim. Eu quero me relacionar contigo como Pai. Senhor Jesus, eu que um dia me afastei do Senhor, agora
arrependido volto aos teus caminhos. Em nome de Jesus. Amém. Se você orou junto comigo e você fez isso hoje e você sabe que foi a primeira vez que você fez de coração, nessa hora eu gostaria tanto de entrar em contato com você, mas eu preciso que você entre em contato com a gente agora a partir do telefone da paz. Nesse momento, na sua tela, você verá números para que você ligue para nós. Nós temos uma equipe totalmente preparada para guiar você e orar mais uma vez com você. E se você quer também entrar em contato, você pode fazer isso por forma de e-mail, enviando para quarta@lagoinha.com. quarta@lagoinha.com. Nós vamos responder você, nós vamos auxiliar você para que você ore, para que você viva essa vida do Pai Nosso que estás nos céus, clamando, santificado. Faz-nos santos, seja engrandecido a partir daquilo que eu sou, a partir da minha vida para o Senhor. Por isso, molda-me. Então, eu espero muito que Deus tenha falado com você nessa hora e que você possa ser transformado e ore aquilo que Deus nos ensina. Pai Nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a sua vontade, assim na terra como é nos céus. O pão nosso a cada dia dá-nos hoje, perdoa as nossas dívidas, assim como temos perdoado os nossos devedores. Não nos deixe cair em tentação, mas nos livra-nos do mal. Amém. Deus te abençoe.